para começar essa receita, eu vou iniciar ensinando como preparar uma maionese temperada, que é o estilo daquela hamburgueria famosa que todo mundo gosta. Muito simples de fazer, você vai ver agora como é que ela é feita. Vamos pegar aqui maionese, compra uma maionese que você gosta, uma maionese boa, que vai fazer toda a diferença. Vamos adicionar uma colher de sopa de ketchup. Vamos adicionar também uma colher de sopa de mostarda amarela. E agora, o grande segredo dessa receita. Segredo, né? Digamos assim. É o relish de pepino. Esse carinha aqui, ó. Você pode olhar e achar que ele é um picles, mas não é um simples picles. O relish de pepino, ele é bem mais adocicado. Ele é doce, tá? Ele não tem nada ácido. Ele é bem acentuado no sabor ali do cravo. E ele dá um gosto sensacional nessa maionese. Esse aqui foi o segredo de milhões daquela hamburgueria. Então, ó, vou colocar aqui na tábua e vou picar uma boa quantidade desse relish. Pode picar bem pequenininho. Ó, dá uma olhada. Piquei bem pequenininho, o menor que você conseguir. E agora você vai colocar isso aqui também na maionese. E aqui no meu potinho, tinha mais ou menos umas 4 ou 5 colheres de sopa de maionese. E antes de misturar, vamos pegar aqui o caldinho da conserva e vamos colocar um pouquinho aqui dentro. Só um pouquinho. Aí, ó. Isso aqui vai ajudar a deixar a maionese um pouco mais líquida e vai trazer muito sabor. Ah, essa é a consistência que ele tem que ficar. Ó, o hambúrguer, muito simples. Eu comprei peito moído. O peito sempre pede para moer duas vezes. Moendo duas vezes espalha melhor a gordura e o hambúrguer fica mais saboroso. Vamos pegar aqui, ó, uma bola de mais ou menos 150 gramas. 150 é o tamanho máximo que eu gosto de fazer. Eu parei de fazer aqueles hambúrguer grandões, sabe? Eu acho que os menores ficam mais gostosos. Então vamos modelar isso aqui à mão mesmo, fazendo esse movimento, ó. Na palma da mão, com o dedão, ó, você vai fechando os cantos. E você vai girando, ó, sempre fechando, e amassando para ele crescendo, tá? Até chegar no tamanho que você quer. E André, qual que é o tamanho ideal para eu fazer o meu hambúrguer? O hambúrguer modelado, você pega aqui no centro do hambúrguer e você dá uma afundada nele, ó, só no centro. Por que que a gente faz isso? Ao fazer essa técnica, na hora que ele começa a pegar a temperatura, ele sempre tende a inchar o centro. E aí, como o centro já está menor que as bordas, ele vai inchar e vai ficar no tamanho uniforme. Se você não faz isso, em alguns casos o hambúrguer chega a ficar uma bola no centro, tá? Então tem que tomar muito cuidado nessa hora. Ó, eu tô usando um fogão de indução. Eles costumam ser bem fortes. Eu vou ligar ele aqui na temperatura máxima. Entra lá no nosso site, conheça o nosso tempero de hambúrguer próprio para você fazer o melhor hambúrguer na sua casa. E também o livro Receitas de Hambúrguer. Pode comprar que você recebe na sua casa e vai ter muita receita boa para você fazer. A panela começou a esquentar, vamos colocar o óleo. E assim que ela começar a soltar um pouquinho de fumaça, é a hora de colocar o hambúrguer. Deliciosa essa maionese. Meu Deus, eu tô salivando aqui. Que vontade de comer esse lanche que eu já tô. Já tô com água na boca. Vamos colocar aqui, ó. 3 tomatinhos. Esse aqui. Olha que bonito. Alface. E agora o nosso hambúrguer, né? Não pode faltar o principal. Olha que coisa linda.
E agora tem que provar, né? Aquele abraço, gente! Nossa, o molho é muito gostoso. Vou colocar até mais um pouquinho em cima aqui, porque vale a pena esse molho.